19 de setembro de 2024, quinta-feira, da vigésima quarta semana do tempo comum Amor acima de tudo! Evangelho de São Lucas, capítulo 7, versículos de 36 a 50, naquele tempo um fariseu convidou Jesus para uma refeição em sua casa. Jesus entrou na casa do fariseu e pôs-se à mesa, certa mulher conhecida na cidade como pecadora soube que jesus estava à mesa na casa do fariseu ela trouxe um frasco de alabastro com perfume e ficando por detrás chorava aos pés de jesus com as lágrimas começou a banhar lhe os pés enxugava os com os cabelos cobria os de beijos e os ungia com o perfume Vendo isso, o fariseu que o havia convidado ficou pensando: se este homem fosse um profeta, saberia que tipo de mulher está tocando nele, pois é uma pecadora. Jesus disse então ao fariseu: Simão, tenho uma coisa para te dizer. Simão respondeu: Fala, mestre. Certo credor tinha dois devedores. Um lhe devia quinhentas moedas de prata, o outro cinquenta. Como não tivessem com o que pagar, o homem perdoou os dois. Qual deles o amará mais? Simão respondeu: Acho que é aquele ao qual perdoou mais. Jesus lhe disse: Tu julgastes corretamente. Então Jesus virou-se para a mulher e disse a Simão: Estás vendo esta mulher? Quando entrei em tua casa, tu não me ofereceste água para lavar os pés. Ela, porém, banhou meus pés com lágrimas e enxugou-os com os cabelos. Tu não me deste o beijo de saudação. Ela, porém, desde que entrei, não parou de beijar meus pés. Tu não derramaste óleo na minha cabeça. Ela, porém, ungiu meus pés com perfume. Por esta razão eu te declaro: os muitos pecados que ela cometeu estão perdoados porque ela mostrou muito amor. Aquele a quem se perdoa pouco, mostra pouco amor. E Jesus disse à mulher: teus pecados estão perdoados. Então os convidados começaram a pensar, quem é este que até perdoa pecados? Mas Jesus disse à mulher, tua fé te salvou, vá em paz. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. Como se o Senhor quisesse destacar mais uma vez o tema da meditação de ontem, Ele nos apresenta hoje uma cena tão comovente neste Evangelho. Um gesto que quase só pode ser imaginado por uma mulher. Um gesto que corresponde à sua capacidade de doação e que a expressa de maneira tão maravilhosa e significativa. Quão ternamente uma mulher pode amar, uma vez que seu coração tenha sido despertado para o amor. E Jesus não apenas acolhe esse gesto, mas também o transforma em uma profunda lição para o fariseu Simão e seus convidados. Mas vamos nos deter por um momento naquela mulher amorosa em seu encontro com o Senhor. De acordo com o relato do Evangelho, ela era uma pecadora. No entanto, está claro que ela não estava fechada. Pelo contrário, o encontro com o Senhor abriu seu coração. Não sabemos se ela já tinha ouvido falar muito sobre Jesus e se o testemunho de outras pessoas havia despertado sua confiança nele, mesmo sem conhecê-lo ou se foi apenas aquele momento de encontro direto com ele. Na verdade, foi a presença do senhor que tocou seu coração. Talvez sem a necessidade de grandes palavras. Seu coração entendeu que se tratava de alguém de quem ela podia se aproximar. Alguém a quem ela podia abrir suas profundezas. Alguém que a amava sem interesses próprios, alguém de quem ela não precisava temer ser julgada como pessoa, alguém em cuja presença ela podia se abandonar completamente. Assim, seus olhos se enchem de lágrimas, talvez uma mistura de arrependimento e alegria. Arrependimento na presença do Santo. Diante do qual a feiura do pecado fica ainda mais evidente, mas, ao mesmo tempo, ela experimenta a alegria de saber que aceita, que não é rejeitada em seu pecado e continua a se endurecer nele. A alegria de que, diante de seus olhos, uma nova vida no amor do Senhor lhe é apresentada. Seu coração transborda de gratidão. E ela parece querer mostrar a Jesus todo o seu amor. Desde que entrei, ela não parou de beijar meus pés, diz Jesus ao fariseu. Ela mostrou a Jesus seu amor e seus muitos pecados foram perdoados. A autoridade de Jesus é uma autoridade de amor. Qualquer pessoa cujo coração não esteja fechado, Perceberá isso e estará disposta a servi-lo de bom grado. Jesus desperta em nós o que há de mais profundo em nós, nossa capacidade de doação como resposta ao nosso amor. Ela pode ser expressa de forma diferente em homens e mulheres, mas a fonte é a mesma. Agora, o Senhor quer que sejamos participantes dessa autoridade. Talvez essa indicação seja dirigida especialmente a nós, homens. Podemos conquistar as pessoas, quando elas sabem que são amadas por nós. Um homem que ama de verdade inspira confiança. Sua autoridade não vem tanto de um cargo ou posição que ele assume na sociedade. Em vez disso, a autoridade verdadeira e permanente. É o fruto do amor colocado em prática, do Senhor se referindo cada vez mais em nosso ser. Não podemos nem mesmo aspirar diretamente a essa autoridade, nem a alcançaremos pelos esforços de nossa vontade. Em vez disso, ela será o fruto de nossa entrega a Jesus e de nos moldarmos à imagem e semelhança de Deus. O mundo precisa de homens e mulheres nos quais o amor de Jesus seja demonstrado. Eles poderão se tornar pais e mães na fé e facilitarão o retorno dos pecadores à casa do Pai. Geralmente, as pessoas se submetem de bom grado a uma autoridade que vem do amor e da verdade, pois isso as eleva. A presença de Jesus trouxe à tona o melhor dessa mulher, e ela demonstrou incansavelmente seu amor por ele. O mesmo pode acontecer quando as pessoas experimentam a graça da conversão, quando encontram o Senhor em nós. O verso da comunhão de hoje põe em música as palavras do salmo. Vós amais a justiça e odiais a maldade. É por isso que Deus vos ungiu com o seu óleo e deu-vos alegria. Propter veritatem et mansueturi nem me justitia. Ereter ulcete mirabiliter dexteratua. Ilexistitem.